Você que pensa que Marinho Móveis só tem conjunto estofado, tá enganado. Marinho Móveis tem mais. Aliás, tem móveis para complementar toda a sua casa, viu? A parte da sala, não é verdade? Com certeza. Sala de jantar, sala de estar, mesas, poltronas, isso você vai encontrar aqui com um preço muito bom. Eles estão com uma promoção maravilhosa, gente, numa peça única, que eu particularmente gosto muito, tá? É no estilo country, tá uma graça, uma sala de jantar completa, que seria um buffet com cristaleira, a mesa com 4 cadeiras, toda bem trabalhada, as cadeiras torneadas. Tá linda, tá saindo quanto? É a única peça? É a única peça, é R$12,89. R$12,89. É pra quem correr e chegar antes, é encerado. Barata, hein? Uma tá beleza. Bonita essa peça. Dá pra fazer R$12,80 pra vender? É peça única? Dá. Dá? Aí, respirada dele. Olha, peça única é pra quem chegar voando. E deixa eu te falar uma coisa. Uma sala de jantar como essa, nesse preço, tá imperdível. Então vem, se você gosta desse estilo, é a sua sala, tá? E tem outras coisas interessantes. Vou mostrar agora esse pacote aqui. Essa peça única aqui na Juscelino, né? Juscelino, esse pacote isso. Em qualquer loja? Esse pacote para qualquer loja, tá bom? Tá, é o conjunto de canto com 5 lugares, mais a mesa de centro, mais o rack, tá saindo a quanto? Tá saindo a 5 de R$199. 5 parcelas de R$199. O conjunto é bem confortável para você que tá querendo aproveitar o espaço da sua casa, né? O conjunto de canto é uma boa opção. Marinho, de segunda a sexta-feira das 9h30 até às 8h, sábado e domingo das 9h30 até às 6h, na Juscelino Kubitschek 1577. Telefone daqui para peça única, se quiser informação, é 820-2621. E todas as lojas você pode colher o endereço da mais próxima no 7962-3779. Vem pra Marinho.